Gente do céu, eu tô branco parecendo um fantasma. E esse cabelo tá uma bosta. Ah, mas tudo bem, abafa. Namastê, bitch, você tá bem? Você tá legal? Eu quero saber. Eu tô muito bem, obrigado por perguntar. E você sabe por que que você tem que amar a Nina Secrets e a Paula Buzzo? Já tô vendo que já vai estar gente me atacando. Ai, mas você tá querendo aparecer. Tô querendo aparecer sim, e daí? Eu acho muito importante a gente usar as mídias sociais pra fazer alguma coisa pro lado do bem, pra ajudar as pessoas. Mas eu vivo dizendo isso, eu não sei o que acontece, que eu acho que as pessoas perderam a noção com esse negócio de estar atrás de uma tela, atrás de um computador. E aí elas falam o que elas querem, elas xingam as pessoas, elas ofendem de uma forma que não tem sentido. Pior ainda são aquelas pessoas que se sentem ofendidas por nada, né? Mas isso aí é coisa para outro assunto e abafa. Hoje eu vou estar falando de duas blogueiras barra blogueiras que eu adoro, que eu amo, que eu tenho uma grande admiração e você vai entender por quê. Oh, escuta isso, eu tô com uma voz fanhosa porque essa sinusite não passa. Emerson, volta. Você tomou seu remedinho hoje, né? Então tá, eu tô falando da Nina Secrets e da Paula Buzzo. E por que que eu gosto tanto dessas meninas? Ué, eu gosto porque eu gosto. Eu gosto do ponto de vista delas. Ai, olha isso. Eu gosto da forma como elas se expressam. Eu gosto da forma como elas enxergam o mundo. Eu gosto da forma como elas falam. Eu gosto da forma como elas escrevem. Enfim, eu sou fã mesmo, sou fanboy e tá muito bom. E é uma coisa meio estranha, né? Você parar pra pensar, elas são garotas, né? Eu sou garoto. Elas têm idade pra ser criancinha perto de mim. Mas isso não me impede de gostar do ponto de vista da forma como elas agem em relação ao mundo. Já falei ali atrás de gente que fica te atacando por nada. Recentemente eu assisti dois vídeos dessas blogueiras que eu amo. Vou começar a falar da Nina Secrets. É, você tá falando da Nina Secrets pra ter mais visualização. Porque daí todo mundo vai ver o nome dela, vai vir aqui nesse vídeo pra falar de você. Olha só como você é puxa saco. Primeiro lugar, volto pro mar, oferenda, você que tá falando isso. Porque eu não conheço a Nina Secrets pessoalmente. Eu nunca falei com ela. A gente nunca teve contato de absolutamente nada e ela nem sabe que eu existo. Então, baixa a bola, tá? Mas eu sei que ela existe. E por que que eu tô falando isso? Ela postou um vídeo onde ela faz um desabafo das pessoas que a criticam por nada. E eu nunca vi ela fazendo isso. Se ela fez antes, me desculpa, mas eu nunca tinha visto. E aí eu fiquei assustado com a forma como as pessoas ainda encaram algumas coisas. Nesse desabafo, ela dava um conselho, ela falava para as pessoas o quanto as pessoas precisam ser felizes, independente da forma física, ou seja lá o que for. Por quê? Como ela tem muita visualização, como ela é muito famosa nessa estratosfera de internet, um monte de gente começou a mandar mensagens pra ela, mensagens idiotas, tá? Já vamos abrir um parênteses aqui. Falando que ela tava um pouquinho fora do peso e que ela devia dar o exemplo, já que ela era referência pras pessoas, referência pra adolescentes. O quê? Dá exemplo? Então dá exemplo pra essas pessoas boçais, pra essas pessoas idiotas, é ficar magra. Olha, se você acredita nisso, você é uma pessoa fútil, e eu altamente recomendo que você vá embora e que não assista esse vídeo, porque não vale a pena conversar com você. Você tem ainda muito que crescer, muito que melhorar na vida, viu? Enfim, vou voltar pro assunto. A Emerson, volta, você tomou um remedinho, né? Ela fala que ela é feliz, que ela gostaria de estar 5 quilos mais magra, 10 quilos mais magra, ou whatever. Mas se ela ainda não está dessa forma, por que que ela tem que ser uma pessoa infeliz? Por que que ela tem que ser uma pessoa deplorável? E pior ainda, a menina é linda! É lindíssima! É um doce de pessoa! Tudo que ela faz é tão gostoso de assistir, ela é tão simpática. Então ela tem que ser magrela, esquelética, anoréxica, pra que você goste dela? É esse o conceito que a gente tem que passar pras pessoas? Será que não importa o quão educada essa pessoa é? O quão gentil? E tantas outras coisas, isso não tem mais valor? Será que a única coisa que tem valor agora é ser magrelo? Bom, se for isso então, tô ferrado, né? Porque coitado de mim. Mas aí ela fez um desabafo muito legal, falando pras meninas, olha de novo, falando pras meninas que elas têm que se aceitar do jeito que elas são. Claro que tem que lutar pra ficar melhor, a gente tem que evoluir, a gente tem que melhorar. Mas a gente tem que se aceitar e tem que ser feliz do jeito que a gente é. Então, Nina, palmas pra você, você é uma linda. Isso já ficou claro o tempo todo, todo mundo sabe disso, você tem muita gente que gosta de você. Então essas pessoas idiotas não valem a pena.
E ela sim tá fazendo uma coisa muito legal, que é alertar, que é abrir os olhos dessas pessoas idiotas para esses problemas que não tem nada a ver. Mas então tá, vamos agora falar de outra blogueira barra blogueira que eu amo, que é a Paula Abuso. Essa aí você vai ficar falando, ah, mas você também tá querendo crescer às custas dela porque ela é famosa. E daí ela é famosa sim, mas a Paula é minha amiga. Aceita que dói menos, tá? Se você vai ficar com inveja, azar é seu, sinto muito, mas ela é minha amiga sim. E sabe como é que eu conheci a Paula? Foi uma coisa muito estranha. Eu tenho um amigo australiano e um dia ele me ligou falando, Emerson, você conhece a Paula Abuso? No telefone eu falei, claro que eu conheço, mas por que você tá falando disso? Eu pensei que ele fosse me falar de um vídeo dela. E ele me falou assim, ela tá aqui do meu lado, fala com ela. Quê? Hã? Quê? Para esse barco, para esse avião, para esse navio, porque eu quero descer. Falei, como assim, a Paula Abuso tá do seu lado, fala com ela? E ela falou, oi, tudo bem? Você tem noção do susto que eu tomei? Enfim, eu acabei descobrindo que a Paula é namorada do meu amigo. E aí, eu acabei ganhando mais uma amiga. Sinto muito, tá? Morre de inveja. Faz parte. E ela é um doce de pessoa. Uma pessoa querida. Eu já gostava dela antes de conhecê-la pessoalmente, não é bem a palavra certa. Porque eu a conheço de falar por telefone e a gente troca mensagens. Mas eu já gostava dela antes de ter contato. Porque é uma pessoa pra frente, uma pessoa moderna, uma pessoa pés no chão, uma pessoa, sabe esse tipo de pessoa que você gosta de estar por perto? Porque é do bem total, é a Paula. E agora que ela é minha amiga, eu descobri que eu tenho muito mais coisa em comum com ela do que eu já havia imaginado antes. Ah, mas por que eu tô falando disso? Ela também recentemente passou por um problema muito parecido dessas pessoas hipócritas, idiotas, que não tem mais o que fazer. Olha as bolas, a Paula é referência de moda. É referência de qualidade de vida. É referência de menina viajada. É referência de um monte de coisa. E ela foi participar de um festival, eu acho que o nome é Lollapalooza, onde ela encontrou com um monte de blogueiras, que aliás ela encontrou também com a Nina Secrets. E algumas pessoas mandaram recado pra ela, dizendo que não só ela, mas todas elas eram bregas, que não sabiam se vestir. E daí, qual é o problema? Quem foi que disse que a gente tem que se vestir do jeito que você quer? O importante é a gente se sentir bem. Então, se eu gosto de usar roupa lilás, e se você detesta, azar é seu, eu gosto. Se eu gosto de ficar peladão, azar é seu, eu gosto. Quem foi que disse que eu tenho que me vestir do jeito que o outro quer? A moda é a gente que faz. Ah, não tô aqui pra dar dica de moda não, porque eu também não entendo nada disso. Mas a Paula deu um show no vídeo também. Porque ela fala que é a hora da gente parar de falar mal dos nossos amiguinhos. Começa a se preocupar com o que você é. Começa a se preocupar com o que você tem também. Porque daí, você prestando atenção no seu rabo, você para de olhar pro rabo dos outros. Claro que ela não falou desse jeito, porque ela é uma pessoa educadíssima e finíssima, né? Mas eu falo, porque eu não sou. Tá duro hoje, viu? Tá difícil. E aí, umas meninas muito bestas falando que elas não eram referência de nada, porque elas eram bregas. Bom, em primeiro lugar, elas são chiquetosas, né? Elas são referência sim, um monte de gente se baseia no que elas falam, no que elas fazem. E a moda é essa junção de um monte de coisa, do que a gente vê na rua, do que a gente vê no dia a dia, na combinação de gostos de uma tribo com outra tribo. Então não existe o certo e errado. Existe o que é bom pra você. Existe aquilo que te... Qual que é a palavra em português? I'm going to say suits you. E aí ela fala também que as pessoas não podem ser escravas, que as pessoas têm que seguir o coração delas. Tem que se sentir felizes, não importa como. Se você tá se sentindo feliz, estando com uma roupa rasgada, mas você tá se sentindo bem, é só isso que importa. Não importa se o outro vai te olhar de cara feia. Claro que existem cenas e cenas, existem certas convenções que a gente tem que aprender a se portar. Mas no dia a dia, não dá pra gente ser besta, né? Enfim, concluindo tudo isso, o que eu quero dizer? Eu acho que essas duas blogueiras são referências sim. Porque elas usam o poder que elas têm de comunicação para falar de coisas que são pertinentes. Para falar de coisas para te ajudar no seu dia a dia. Para te ajudar a ser uma pessoa melhor. Para ser uma pessoa mais esclarecida. Para ser uma pessoa mais lúcida. Para parar de ser Maria vai com as outras. Claro que você segue a sua referência, mas você não tem que ser uma cópia. Você tem que ver o estilo de vida dessas pessoas e tentar aplicar para o seu estilo de vida. E aí não importa se você vai estar se vestindo mal, se você vai estar se maquiando mal, se você vai estar gorda, se você vai estar verde, não importa nada. O importante é você ser um ser humano de verdade. E isso elas fazem muito bem.
eu tenho que bater palmas de verdade, porque eu acho o máximo quando meninas do bem usam essa plataforma para fazer o bem. Então, se você se preocupa demais com o que os outros pensam, com o que os outros falam, vou te dar uma dica. Vai lavar roupa, vai lavar o banheiro, vai lavar qualquer coisa, tá? Mas faça alguma coisa de produtivo e não fique se pegando no que os outros pensam, porque isso não importa em nada. O que importa é você achar sua felicidade e é você prestar atenção, sim, em mensagens do bem. Não fica participando de fóruns de pessoas que ficam falando mal dos outros. Você não ganha nada com isso. Mas participa, sim, de fóruns de pessoas que distribuem coisas boas. Então, eu vou recomendar sempre, eu sempre vou assistir essas duas lindas que eu amo, que eu adoro. Mesmo uma não me conhecendo, mesmo eu tendo a sorte de conhecer a outra. Mas o importante é a gente usar essa mídia aqui para aprender. E eu aprendo demais com a Nina, aprendo demais com a Paula. E eu quero mandar um beijo para vocês duas. Dizer que vocês são pessoas maravilhosas, são pessoas exemplares. E que bom que vocês usam essa telinha aqui, ó, para fazer algo tão legal, para fazer algo tão especial. Olha, isso aqui virou uma sessão baba-ovo. Eu sei que... Nossa senhora, olha só o estado que eu tô todo amassado. Virou a sessão baba-ovo mesmo, mas eu babo ovo sim em pessoas que eu gosto e eu tenho que usar essa telinha aqui também para servir como referência de coisas positivas. E se eu puder falar de coisas legais, de pessoas legais, eu vou estar fazendo isso sim. Quer queira, quer não. Não quer ouvir, não quer ver, vai embora, não faz falta nenhuma. Agora, se você quiser conhecer essas meninas, é muito fácil, né? Basta procurar Nina Secrets e basta procurar Ana Paula Buzo do Não Provoque, tá bom? Então é isso, eu espero que você tenha gostado. Não esqueça de avaliar essa bosta. E a gente se vê no próximo vídeo. Namastê, bitch. Tchau.